Estamos só aguardando o momento da partida, não é isso? É, Dória, o negócio vai ficar complicado pra você, hein, Dória? Olha aí, ó. Só aguardando o momento da partida, Dória. Tá aguardando o momento aí, o pessoal tá chegando. O pessoal ainda chegando, ó. Tá vendo? O pessoal ainda chegando. Ponto de partida. Círculo Militar. Aqui próximo à Lesp. Ok? Pessoal, só aguardando aqui. A massa chegar. Aos poucos. E aí? O Dória sai ou não sai? Sai, né? Ou ele sai ou ele sai. É isso aí, vocês ouviram, né? Ou ele sai ou ele sai, ok? Logo mais a gente vai partir. Partiremos. Logo mais.